anúncio? Essa casa pode ser sua! Vem pra Vermicar Imóveis! No nosso canal no YouTube, essa e muito mais opções de casa para você! Procure no YouTube Vermicar Imóveis! Ou então nos chame no WhatsApp 219-9367-0797! 219-9367-0797! Vermicar Imóveis! Na Vermicar Imóveis, você realiza os seus sonhos. Nós facilitamos e ajudamos os melhores imóveis. Fazemos todo o processo e o melhor financiamento do Brasil. Vem para Vermicar Imóveis. Corretor de imóveis, Alex Joubert. Atendimento via WhatsApp, 21 99367 0797.